Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Marina Mello, seja bem-vindo ao meu canal. A aula de hoje, pessoal, é dessa linda tiara. Olha que linda! É a tiara com flor 3D mais esse lindo aplique de biscuit. Esse aplique de biscuit, quem faz para mim é a Fernanda Moura, parceria aqui do canal. O link dela tá na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Muito lindos os apliques dela. Essas florzinhas 3D, meia pérola, tiara. Essa tiara aqui é de siliconada, ela é inquebrável, tá? Quem fornece para mim é a mãe e filha Fitas. Super indico e recomendo. Olha que linda, pessoal. Eu coloquei aqui as florzinhas 3D na cor do meu aplique. Ficou muito linda. No finalzinho do vídeo eu vou dar a sugestão de valor, tá bom? Vamos lá para os materiais, para o passo a passo de hoje. Vamos precisar de uma tiara de dentinho. A minha tiara ela mede 37,5. 37,5. Depois dela encapada ela fica 38. Vamos usar aqui florzinhas 3D, tá? Aí a quantidade de florzinha vai depender do tamanho da sua tiara. E também vou estar usando aqui esse aplique lindo com o tema do Brasil, que a gente vai estar fazendo a tiarinha com o tema do Brasil, tá bom? E cola Tec Bond 3 e cola quente, somente isso, tá bom, pessoal? Primeira coisa que vamos fazer é colar o nosso aplique. A gente vai vir aqui e vai marcar 10 centímetros. 10 centímetros e vamos colocar aqui um alfinete. Vamos ver a parte que mais pega na tiara e vamos colar aqui o nosso aplique. Pessoal, a gente vai colar aqui o aplique que o pezinho dele fica aqui, ó, rente aos 10 centímetros que nós marcamos, tá? Vou vir aqui, vou passar cola Tec Bond 3 e vou colar na minha tiara. Vou segurar aqui, assim que colar eu volto com vocês, tá bom? Com meu aplique aqui já colado, eu vou começar a colar minhas florzinhas. Como aqui fica um pouquinho levantado, pessoal, eu vou vir aqui. Bem aqui por baixo e vou colar minha primeira florzinha, tá? Eu venho, passo cola e coloco aqui minha primeira florzinha aqui. Vou pegar aqui esse palito para mim auxiliar. E agora, pessoal, a gente vai deixar aqui, ó, um espaço de 4,5, tá? Então, a gente vai colando as florzinhas. Agora eu vou colar uma amarela. É mais uma ideia para vocês aí com o tema da Copa. Como aqui, esse aplique meu aqui, ele mede 6 centímetros, o outro mede 7 centímetros. Aí, esse aqui vai ficar com 4 centímetros na ponta, tá, pessoal? Então, vou medir aqui 4 centímetros e vou colar a minha florzinha aqui. E agora, pessoal, a gente vai colar até preencher toda a tiara, tá bom?
Tiara com florzinha 3D finalizada com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Essa que eu fiz com o tema do Brasil. Olha essa aqui, que linda. É só combinar as cores das florzinhas com aplique, tá, pessoal? Sugestão de preço, R$25. Espero que vocês tenham gostado. Se ainda não foi inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixe o seu like. Ative o sininho para receber todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.